E com o objetivo de habilitar profissionais para o desenvolvimento de projetos de arquitetura de, de interiores, a Universidade Federal está com inscrições abertas para a pós-graduação do curso. Confira mais informações agora. A Universidade FEVALE vai oferecer a primeira edição de pós-graduação em projeto de arquitetura de interiores. A especialização busca trazer as técnicas e os conceitos de uma forma inovadora e criativa. Que nos traz mais informações é o coordenador do curso, Eduardo Schneck. Boa tarde, professor. Então, comenta um pouquinho sobre o curso. Bom, o curso é uma especialização né, que vai ser desenvolvida em cerca de 360 horas, mais o trabalho de conclusão que o aluno vai desenvolver no final da, do, do curso. Uh, a gente tem disciplinas mais teóricas, práticas de cunho uh, criativo, de desenvolvimento profissional e também as disciplinas próprias de projeto. Né? Além da disciplina de, de projeto residencial e comercial, a gente tem também um diferencial do curso, que são as disciplinas de projeto corporativo e de projetos para hotelaria. E qual é o público-alvo do curso? O curso tem como público-alvo uh, arquitetos, designers de interiores e engenheiros civis. Uh, comenta um pouquinho sobre a importância de continuar a formação com curso de pós. Bom, uh, é fundamental, acho, o pessoal continuar, né, a pessoa buscar uma, uma especialização a fim de aprimorar o seu, o seu campo de trabalho. Né? A gente tem percebido que na área de, de interiores uh, é um campo de atuação bastante forte para os arquitetos, designers, enfim. Então, é uma oportunidade que, eu, que a universidade oferece a fim de que o pessoal... Uh, Posso aprimorar os seus conceitos, enfim, e também as, a questão técnica, né, a fim de trazer essas, essas soluções que a gente vai ver no curso para os ambientes que estão sendo propostos. O curso também vai ter duas viagens, né? Qual que é a importância dessas experiências? Então, a gente tem uma viagem nacional para Casa Cor, em São Paulo, e também uma internacional para o Instituto Marangoni, em Milão. Uh, o objetivo principal da, da, das viagens é transpor realmente esses conceitos teóricos que vão ser vistos no curso para uma prática. Né? Então, esse diferencial da, de visualizar pra, na prática aquilo que o curso está oferecendo nesses, nesse um ano e meio de, de estudos. Certo, então, muito obrigada pelas informações. Mais informações e também as inscrições no site fevale.br pós. Eu sou Giovana Tesser, para TV Fevale.